بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، شبتاز زيرمان شتمادة زيرمانش، vamos hoje إن شاء الله تعالى falar sobre um capítulo que é dos mais importantes capítulos do Islam. Para quem estuda o Islã, vai reparar que em todos os kitabs, em todos os grandes livros de jurisprudência e de hadith do nosso querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inicia-se com um capítulo que se chama de At-Tahara, o capítulo sobre a purificação. Se quisermos, At-Tahara significa limpeza, At-Tahara significa higiene, purificação, enfim, todos estes significados estão em volta, portanto, deste termo que é At-Tahara. E At-Tahara no Islã, se nós repararmos, meus caros irmãos, estimadas irmãs, podemos encontrar que At-Tahara ela se divide em duas partes. A purificação do crente é dividida em duas partes. A primeira, ou o primeiro tipo de purificação do crente, é a taharatu al-qalbiya, ou a taharatu, ou taharatu nafs, que é, portanto, a limpeza espiritual, a limpeza do nafs, a limpeza do coração. Quando alguém diz, fulano tem um coração puro, fulano tem um bom coração, fulano tem um coração limpo. Coração limpo significa esta pessoa, o seu instinto, não carrega consigo maldade, não carrega consigo ódio, não carrega consigo rancores, não carrega consigo inveja, pois estas doenças todas, elas servem para o quê? Para sujar a alma, o espírito de qualquer um de nós. Quem tem ódio no coração, quem tem rancor no coração, quem carrega consigo inveja e outros tipos de maldades, essa pessoa não se pode considerar uma pessoa limpa, pura. A pureza começa por dentro de nós. Por mais que muitas vezes nós possamos aparecer perante as pessoas com um vestuário limpo, branco, com um vestuário bem lavado, bem engomado, com o nosso corpo asseado e assim por diante, mas quando o nosso coração carrega consigo esse tipo de impurezas, como é o ódio, a inveja, o rancor e esse tipo de coisas, então nós não podemos nos dar por satisfeitos que estamos limpos. Não estamos limpos. Não estamos limpos quando carregamos esse tipo de doenças conosco. O segundo tipo de tahara é esta. O segundo tipo de limpeza é esta limpeza aparente. A limpeza aparente em que a minha roupa não tem nem sequer uma mancha. Não, o meu corpo, eu passei a água pelo corpo, então não deixou nenhuma mancha. E assim podemos dar mil e um exemplos sobre a taharatu al-dhahira, aquela que é aparente, a limpeza que é aparente. Que também, muitas vezes, nós podemos dizer, falar da limpeza aparente, meus caros irmãos, há dois tipos de limpezas. Limpeza
que é, portanto, aparente. Um é a pessoa estar limpa e dizer que, bom, mashallah, esta pessoa está limpa. Porquê? Porque no seu corpo não tem nenhuma nódoa, não tem nenhuma sujeira. O outro tipo de limpeza é aquela que a gente diz, esta pessoa, ela está limpa. Porquê? Porque ela fez o banho completo e ela fez o wudu. E ela fez o wudu. Este é, é outro tipo, portanto, de limpeza. Portanto, meus caros irmãos, vamos falar, como eu dizia, da limpeza e da higiene no Islã. E para falar sobre a limpeza e higiene no Islã, é primeiro olharmos para aquilo que o Corão e o Hadith do Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nos ensinaram, como a importância que deram a este aspecto. Falamos nós da importância que a higiene, o tahara, tem, portanto, no Islã. Para mostrar a importância disto, meus caros irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala fala-nos primeiro sobre as criaturas ou as pessoas que residem o Jannat. Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ وِلْدَانٌ مُخَلَّدُونَ إِذَا رَأَيْتَهُمْ حَسِبْتَهُمْ لُؤْلُؤًا مَنْثُورًا وَإِذَا رَأَيْتَ ثَمَّ رَأَيْتَ نَعِيمًا وَمُلْكًا كَبِيرًا عَالِيَهُمْ ثِيَابُ سُنْدُسٍ خُضْرٍ وَإِسْتَبْرَقٍ. Essas criaturas que estarão ou que estão no Jannah, elas, por cima delas, elas estão cobertas de vestuários limpos, puros, não é? Esverdeantes. E não só, وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا, e o Senhor deles vai-lhes dar de beber da bebida mais pura, شَرَابًا طَهُورًا, a bebida mais pura existente. Portanto, no Jannat não vai haver bebidas impuras, não vai haver bebidas inebriantes, não vai haver esse tipo de coisas. Será tudo tahur, será tudo o quê? Puro. Portanto, é bom que nós, a partir do dunya, também optemos pela pureza, não somente na bebida, como também na comida e em todas as outras coisas que nós fazemos. Allah também nos diz no Sagrado Al-Quran, aliás, a tahara, ela constitui metade da espiritualidade, do imã da pessoa. Pois o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nos ensina no hadith de Abu Malik al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu. Ele diz que o mensageiro de Allah sallallahu alaihi wasallam diz: At-tahuru shatrul iman. At-tahuru shatrul iman. A limpeza constitui metade do imã da pessoa. Quer dizer, aquela pessoa que se preocupa com o seu tahara, se preocupa com a sua limpeza, com a sua higiene, isso constitui metade da sua crença. Walhamdulillahi tamla'ul mizan. E a recitação da palavra Alhamdulillah, da forma Alhamdulillah, que é uma fórmula que se reveste de um grande agradecimento, de um espírito de agradecimento a Allah subhanahu wa ta'ala. Quem recita esta fórmula, ela serve para encher a balança das suas boas ações no dia do Qiyama. Walhamdulillah, wa subhanallah, walhamdulillah, tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-samawati wal-ard. E quem recita Alhamdulillah e Subhanallah, estas duas fórmulas em conjunto, elas enchem o espaço entre os céus e a terra em termos de virtudes. Wa salatu nurun. E diz que a prática do salá constitui um brilho. O salá tem um brilho para quem o pratica. É um brilho para o seu dunya, é um brilho também para o seu akhirat. E diz mais: Wa sabru diyaun. E a paciência. A paciência é uma forma de abrilhantar a pessoa na sua vida mundana. Wal Qur'anu hujjatun laka aw 'alayk.
e o Sagrado Alcorão, a sua recitação, a sua compreensão, a sua prática, ela constitui uma prova a seu favor, e a sua não recitação, a sua não compreensão e a sua não prática constitui uma prova contra si. E depois termina o hadith do nosso querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dizendo: "Kullu an-nas yaghdu fabai'u an-nafsah famu'tiquha aw mubiquha." Diz que todas as pessoas, todos os seres humanos acordam de manhã, todos nós acordamos depois do sono e enfrentamos mais um dia. Dentre nós há aqueles que vendem a sua alma ao diabo, e há entre nós aquelas pessoas que salvam as suas almas do castigo do inferno. Os que vendem a sua alma ao diabo são aqueles que praticam as más ações, são aquelas que não se recordam de Allah, são aquelas que não querem saber nada de Allah subhanahu wa ta'ala na prática do seu din. E aquelas pessoas que salvam as suas almas todos os dias são aquelas que, quando acordam, se preocupam em Allah, se preocupam em como o profeta sallallahu alaihi wasallam ensinou a praticar A, B, mais C e mais isto e mais aquilo. Meus irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala, para nos mostrar a importância do tahara, da limpeza, e já dissemos, limpeza do coração, do íntimo, e limpeza aparente da roupa, do corpo, enfim, de tudo quanto é aparente, Allah nos diz. E naturalmente, quando Allah fala yuhibbu, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, Allah ama aquelas pessoas que se arrependem dos seus pecados, aquelas pessoas que, quando praticam um pecado, elas viram-se para Allah, pedem perdão e se arrependem do pecado que elas praticaram. Allah ama essas pessoas. No hadith, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz que se os seres humanos não praticassem pecados e por isso não pedissem perdão a Allah subhanahu wa ta'ala, então Allah havia de levar aqueles seres humanos, havia de os retirar do mundo e traria uma nova geração para os substituir. Para dizer que o quê? Que os seres humanos são falíveis. Os seres humanos, todos nós, kullu ibn Adam khata', todo filho de Adam é propenso à prática do pecado, é propenso a falhas. Todo ser humano é propenso a falhas. Mas o khayrul khata'in at-tawwabun, os melhores entre aqueles que cometem falhas, e porque somos todos nós falíveis, o melhor entre nós é aquela pessoa que vai pedir perdão a Allah subhanahu wa ta'ala. É aquela pessoa que vai saber reconhecer que está no caminho errado e que tem que se corrigir. É aquela pessoa que saberá reconhecer que ela tem um Senhor, tem um Deus que está-lhe a controlar, e ele deve se humilhar para esse Deus. É Allah subhanahu wa ta'ala. E se ele se humilha para Allah, tem que se humilhar, dizer: Ya Allah, astaghfirullah rabbi min kulli dhanbi wa atubu ilayh. Como dizia o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam: Ya ayyuhan nas, tubu ilallah. Ya ayyuhan nas, tubu ilallah. Oh gentes, peçam perdão a Allah. Oh gentes, peçam perdão a Allah. فَإِنِّي أَتُوبُ إِلَى اللَّهِ وَأَسْتَغْفِرُهُ فِي الْيَوْمِ أَكْثَرَ مِنْ سَبْعِينَ مَرَّةً فِي الْيَوْمِ. Pois eu, vejam só, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz que eu por dia peço perdão a Allah e faço tauba acima de 70 vezes. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, esta criatura preservada por Allah, esta criatura protegida por Allah dos pecados, esta criatura mais querida de Allah subhanahu wa ta'ala, está a pedir perdão a Allah subhanahu wa ta'ala acima de 70 vezes por dia. Nós, que somos propensos ao pecado, que não temos nenhuma proteção, quanto istighfar, quanto pedido de perdão estamos a fazer para Allah subhanahu wa ta'ala? Por isso Allah diz no Sagrado Al-Quran: Inna Allah yuhibbu at-tawwabin. Allah ama aquelas pessoas que pedem o perdão dos pecados, dos seus pecados. E aqui, meus caros irmãos, é importante nós percebermos, quando as pessoas se entregam a Allah, se humilham perante Allah, aquelas doenças do coração, aquelas doenças que nós temos nos nossos íntimos, de ódio, de rancores, de invejas, de isto, mais aquilo e mais aquilo, essas doenças também
desaparecem. Porquê? Porque nós estamos o quê? A voltar para Allah e a reconhecer o poder de Allah subhanahu wa ta'ala. Porquê que eu tenho que ter inveja do meu irmão se é Allah subhanahu wa ta'ala quem deu a este meu irmão? Porquê que eu tenho que ter rancor daquele meu irmão, é? Se eu também falhei e estou a pedir perdão a Allah subhanahu wa ta'ala, ele também eventualmente falhou, por isso eu tenho que também saber perdoar a outra pessoa. E é assim que nós temos que viver. É esta forma de viver, não há outra forma de nós vivermos. Carregar connosco ódio, carregar connosco rancores e carregar connosco... Isso traz doenças cada vez mais, até doenças físicas atingem-nos e nos afligem por causa de nós carregarmos connosco o quê? Carregarmos connosco em cima de nós rancores, ódios e tudo o resto. Inna Allah yuhibbu tawabin wa yuhibbu al-mutatahirin. Allah ama também aqueles que são puros, aqueles que se purificam. Aqueles que se purificam, são essas pessoas que se purificam. Quem são esses que se purificam? Essas pessoas purificam os seus nafsos? Sim, alhamdulillah. Essa pessoa que todos os dias olha para o seu próprio nafs. Olha para o seu próprio nafs. Tenta ver o que ela tem. E ela purifica o seu nafs. Alguém no tempo do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jovem, o profeta diz: vai entrar dali, daquela porta, um homem dos residentes do Jannat. Subhanallah. E toda a gente fica assim, na expectativa. Residente do Jannat? E entra um homem que não era, vamos lá, da elite daquele povo. Não era das pessoas mais conhecidas, das pessoas mais sonantes entre os sahabas. O homem entrou ali, fez dois rakats e veio-se sentar e acabou. No dia seguinte, as pessoas sentadas de novo, e o profeta repete a mesma situação, a mesma coisa. Vai entrar daquela porta um homem residente dos residentes do Jannat. E entra de novo o mesmo homem, sem absolutamente nenhuma... o homem não fazia parte das pessoas mais sonantes. Das pessoas que tinham ações e isto, mais aquilo, ou mais isto, ou mais aquilo. E pelo terceiro dia, um jovem filho dos sahabas, dentro de um dos sahabas, salvo era Abdullah ibn Umar radiallahu ta'ala, sai na saída do majlis, vai ter com o homem e diz: oh meu tio, peço desculpas, eu tive uma discussão lá na minha casa com o meu pai. Eu discuti com o meu pai e não tenho como voltar hoje para casa e pernoitar lá em casa. Peço-te acomodação em sua casa. Não, não há problema, venha comigo. Vais-te acomodar hoje lá em casa. E o jovem foi no primeiro dia. E esse jovem, durante toda a noite, preocupado. O jovem não dormia. Queria tentar saber, mas o que este homem faz durante a noite? Para ter o quê? Para ter a boa nova do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de que este homem é um dos homens do Jannat. Que ação é essa que este homem faz? Porque durante o dia, salat normal e tal, toda a gente vê e ninguém... Pronto, não há nada demais. O homem fica no primeiro, a primeira noite, o jovem fica a segunda noite, e pela terceira noite e terceiro, quando acorda, ele vai ter com o homem e diz: oh tio, eu peço desculpas, eu menti para si. De facto, eu vim a lhe espiar. E eu vim a lhe espiar porquê? Porque o profeta sallallahu alaihi wasallam falou assim de si. Um homem das pessoas do Jannat vem entrar para o masjid. E eu vi, e eras tu. E todos nós ficamos sem se aperceber como é que uma pessoa do Jannat está... O profeta está a dar a boa nova do Jannat. Está aqui entre nós. Qual é a ação? E eu fui à sua casa. Durante o dia não vi nada de especial.
E durante a noite também não vi nada de especial, de que você acorda ou fica toda a noite a fazer tahajjud, fazer du'a, fazer isso, fazer tilawatul Quran toda a noite. Não, não, também não vi nada disso. Qual é o segredo, meu tio? Ele diz: bom, eu não tenho segredo nenhum, como viste, não sou mais do que ninguém. Mas se calhar uma coisa, se calhar uma coisa, eu todas as noites, antes de me deitar, antes de eu dormir, eu faço questão de dizer: Ya Allah, qualquer pessoa que tenha cometido alguma injustiça sobre mim, qualquer pessoa que tenha cometido qualquer coisa má sobre mim, contra mim, qualquer pessoa que tenha feito isto ou aquilo, eu perdoei essa pessoa, Ya Allah. Eu não durmo com rancor, não durmo com mágoas por ninguém. Para mim está toda a gente perdoada. Então ele diz: pronto, está aí. Está aí o segredo. Limpeza do coração é uma das coisas que faz com que as pessoas possam ter garantia do Jannat. Não só. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam é levado para Mi'raj. E é levado a andar, primeiro céu, segundo céu, terceiro céu, para todos os lados. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Então, eis que ele está a passar por algum sítio, está a ouvir, ele está acompanhado por Jibreel alaihi salatu wasalam. Está a ouvir alguém, está a andar. Tac, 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 passos de alguém. E a Jibreel: estamos a ouvir passos de um fulano a andar por nós aqui. Quem é essa pessoa? Quem é essa pessoa que está a andar por aqui? Nós não estamos a vê-la. Diz: este é Bilal. Este é Bilal. Os seus passos estão a ser ouvidos no Jannat, a partir do Jannat. Quando o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam volta: Ya Bilal, que ação é essa que tu praticas até o ponto de eu ter ouvido os teus passos no Jannat? Você ainda está aqui no dunya entre nós, já tem garantia do Jannat? Oh Bilal, qual é essa ação que tu praticas, mas cuja recompensa, cujo valor é tão elevado até o ponto de estar a ouvir os teus passos no Jannat? Bilal: Ya Rasulallah, mas que ação é que eu pratico mais do que vós, mais do que todos aqui? Vocês são todos gente de elite, de boas práticas, de boas maneiras, de bons comportamentos, disto, mais aquilo, mais aquilo. Então, a única coisa que eu faço, Ya Rasulallah, se calhar, eu todos os dias, depois de fazer o meu wudu, eu faço dois rakats. Depois de fazer o quê? O meu wudu. Depois de fazer o meu wudu, toda hora, depois de fazer o meu wudu, faço dois rakats. Wudu, meus caros irmãos. Wudu. Nós andamos com o wudu? Andamos, quando saímos de casa de manhã, fazemos o wudu? Fazemos? Quando entramos para a casa de banho para tomar banho, fazemos o wudu? Mesmo que estejamos aí para o masjid, não fazemos o wudu? Saímos de casa para ir fazer o wudu aonde? No masjid. Não. Não façam isso. Façam o wudu em casa. E venham com o wudu. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: aquela pessoa que faz o seu wudu em casa e vai andando para o masjid, cada passo que ele dá é perdoado um pecado, ganha um sawab e eleva-se um grau seu no Jannat. O wudu é um capítulo do quê? Da purificação. Um capítulo da purificação. Por isso a purificação, a tahara, meus caros irmãos, é um capítulo extremamente importante. Extremamente importante. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele costumava ensinar, aliás, dos primeiros versículos que Allah subhanahu wa ta'ala revelou para Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: Ya ayyuhal muddathir, قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر.
Ya ayyuha al-muddathir. O profeta sallallahu alaihi wasallam, de tanto susto que apanhou com a primeira revelação, foi a correr e foi se cobrir em sua casa. Então Allah mandou Jibril ir até lá onde ele estava a esconder-se, encoberto. Ya ayyuha al-muddathir. Ou tu que estás a tentar te esconder, a encobertar-se. Ya ayyuha al-muddathir. Come, fa'andir. Levanta-te e faça a demonstração, transmita esta mensagem para a humanidade. Como fa'andir, wa rabbaka fakabbir, e faça o takbir do teu Senhor. Faça um takbir do vosso Allah subhanahu wa ta'ala. Em outras palavras, fazer takbir, faça um salat para Allah subhanahu wa ta'ala. Só o salat é assim só? Não. Wa rabbaka fakabbir, وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ, e purifique as suas vestes. Purifique as suas vestes. Temos que andar com roupa, andamos com o corpo limpo, alhamdulillah, é bom, é bonito, corpo limpo. Mas também temos que ter roupa limpa. Não vamos à casa de banho urinar e aquela urina tocar a nossa roupa. Não. Quando toca a nossa roupa, o que é que acontece? O salat é válido? Não tem mais validade. É até esse ponto que o Islam nos ensina na questão do tahara. Até o ponto de um pingo de urina, se tocar o nosso corpo, ou a nossa roupa, o nosso salat não tem validade. Temos que nos proteger. Tahara. Alguns dirão, não, mas isso é só um capítulo, porque pá, não precisa fazer salada, nós não precisamos fazer salada. Então, o que é que o Islam ensina em relação à higiene no seu todo? Em relação à higiene, o que é que ensina? Hadith da Aisha, radiyallahu ta'ala anha, no Muslim. O que é que diz o profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam? Allah subhanahu wa ta'ala ordenou-nos a 10 coisas que fazem parte da fitra. E fitra quer dizer da natureza do ser humano. 10 coisas. Dentre essas 10 coisas, o que é que encontramos? Diz o quê? Cortar o quê? Os pelos das axilas. Cortar os pelos das axilas. Não deixar os pelos das axilas crescerem. Os pelos das axilas, quando crescem, o que é que acontece? Todos nós, qualquer um de nós, quando estas axilas passearem a sua classe, então o que é que acontece? As outras pessoas estão ao nosso lado, ficam incomodadas com o cheiro que sai das nossas axilas. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam também, no mesmo hadith, cortar os pelos das zonas públicas. Porque se nós não cortamos os pelos das áreas públicas, também inala-se um cheiro desagradável. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse o quê? Aparar o bigode. Não deixar o bigode grande assim, ficar assim, depois, ou se até depois vir assim e tal, não sei o quê. Não, aparar o bigode, ficar pequenino. E deixar a barba. Deixem a barba. Sunna do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deixar a barba. O profeta sallallahu alaihi wasallam ensinou-nos isto e colocou isso como regras de higiene. Como regras de o quê? De higiene. E quando alguém vai para a casa de banho, o que é que tem que fazer? Tem que usar água. Usar água. Para quê? Para lavar, seja para eliminar os restos das necessidades menores ou maiores. Usar água. Isso aí é a higiene que o Islam nos ensina. A higiene que o Islam, a pureza que o Islam nos ensina. Não somente para, meus caros irmãos, naquela situação em que nós dissemos que não, nós vamos fazer pureza para as pessoas olharem e verem nós. Muitas vezes, o que é que nós fazemos? Nós não fazemos a pureza interior. Usamos esta roupa assim bonita por fora, aparentamos, usamos um perfume bonito e tal, e não sei o quê, enquanto por dentro não temos higiene. E esta higiene não para na higiene corporal, vai até a higiene espiritual. Higiene espiritual, pureza espiritual. É isto, meus caros irmãos,
que o nosso din nos ensina. Por fim, vou trazer um hadith do nosso querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, onde ele diz: "Inna Allah tayyibun yuhibbu at-tayyiba." Allah subhanahu wa ta'ala, ele é puro e só gosta de pureza. "Inna Allah tayyibun yuhibbu at-tayyiba." Allah gosta e ama as coisas puras. "Nadhifun yuhibbu an-nadhafa." Allah, ele tem higiene, limpeza. Ele gosta de higiene e de limpeza. "Karimun yuhibbul karam." Allah é generoso, gosta da generosidade. Quer dizer, Allah, ele é puro por si e gosta de pureza para vocês. Allah, ele tem higiene, então quer que vocês todos também tenham higiene. "Karimun." Ele é generoso, gosta que vocês também sejam generosos entre vós. "Jawadun yuhibbul al-jawda." Ele é Jawad. Jawad é também um dos sinônimos de Karim, portanto, de generosidade. Depois termina, diz: "Fanadzimu afniyatikum." Então, "Nadzifu." Limpai os vossos locais onde vocês sentam, os vossos quintais. Não deixai os vossos quintais sujos. Deixar com água, depois cria malária, depois cria isto, cria aquilo. Locais sujos, não é? Não dá. Muitas vezes nossos quintais nós não limpamos. Então, por exemplo, "Fanadzifu afniyatakum wa la tashabbahu bil yahud." E não vos assemelheis aos judeus que costumam deixar esses locais assim, sem higiene. Vamos parar por aqui porque o tempo já não nos permite, meus caros irmãos. O objetivo principal era dizer que o Islã não só nos ensina, como também incentiva a prática da higiene nas suas variantes todas. A higiene da roupa, do corpo, a higiene do lugar onde a gente participa, a higiene do coração, do íntimo, a higiene do corpo, enfim, todos os tipos de pureza e higiene é aquilo que o nosso Dino do Islam nos ensina. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.